What to do, they tell us what to think. Can someone stop the madness? Usualizing, you will see we are right where we wanna be. Nothing else really matters. Usualizing, you will see we are right where we wanna be. Nothing else really matters. To see that we are young. Hello, guten Morgen. Estamos em Frankfurt. Ich bin Emily Schmidt e você seja muito bem-vindo ao meu canal. A gente chegou ontem na cidade, tava chovendo demais. Nesse exato momento que chove lá fora, a gente deveria estar rodando Frankfurt, mostrando todos os pontos que a gente já tinha colocado no roteiro para vocês. O que a gente vai fazer? Vai aproveitar Frankfurt do mesmo jeito. Estamos tomando vinho da região e comendo uma amêndoa defumada e salgada, comprada aqui dentro do Mercadão Gourmet de Frankfurt. Living life like a high life. Everything is yours, top notch. I can make it to the finish line, completely effortless. E o que que é o Klein Market Halle? Mercadão gourmet, onde tem produtos de todos os cantos do mundo e muitos produtos que são produzidos aqui na região ou aqui na Alemanha. E agora a gente vai provar a salsicha da Frau Schreider, que é a mais famosa daqui do mercado. O Luiz já está ali na fila. Ela não entende nada em inglês. Aí, não, ela fala. A mais velhinha entende algumas coisas. Ela fala 1, 2, 3, 4, X, pork, or não sei o que lá. Ela fala meio. Aí, eu vi. Todo mundo pega um pedaço bem maior, né? Só que daí eu falei pro Luiz: pega dois menores pra gente provar duas. Aí ela falou: não, deixa aqui, eu faço pra vocês. Ela pegou os quatro sabores da salsicha e ela fez, ó, pedacinhos pra gente. Ela falou: deixa comigo, eu que faço. Todas são extremamente saborosas. E ela pediu pra gente comer assim, do sabor mais suave pro mais intenso. E a gente foi sentindo assim. Essa. Ela é uma querida. 100 gramas é 2,25. Tudo deu? 7,97. Ela tira a pele das salsichas pra você. Você pode comer com pão, aí é mais 50 cents. Ou você pode comer só a salsicha e a mostarda que ela também faz, que é maravilhosa. Aprovado e recomendado. Muito bom. E o Luiz continua comendo. Nossa Senhora. A gente vai continuar aqui no Mercadão e tem esse espaço aqui onde é vendido vinho. Tem cerveja, obviamente, né? Mas a bebida tradicional daqui é vinho, porque é uma região que produz muito vinho e também o Apfelwein. Apfelwein. É como se fosse uma cidra, cidra de maçã. Chegamos no bairro do Vinho da Maçã, que se chama... Duvido. É quase que um trava-língua. Vou mostrar aqui embaixo pra vocês. Velho Sachsenhausen. Sachsenhausen. Mas aqui tem muitos restaurantes. É bem legal quando você vê essa maçãzinha, os paralelepípedos. É porque você entrou no bairro. Parece é bem boêmio. Se você tivesse que comparar com São Paulo, é Vila Madalena. Se tivesse que comparar com o Rio de Janeiro, isso aqui é a Lapa. Então assim, é meio bagunçado, meio isso. É isso que a gente nem começou ainda a bagunça, tá, né? Agora são 6 horas. Safada, deixa eu pegar aqui agora. Quem passa por aqui, ó, vai se olhar. Tem esse restaurante aqui que foi bem recomendado pra gente, que é o Dal Schneider. Chega.
chegou a hora tão esperada aqui em Frankfurt. Todo mundo que vem a Frankfurt precisa tomar, experimentar o quê? O Apfelwein. É o vinho de maçã. Vamos ver. Que golinha. Ressaca no outro dia, assim, quando tu toma qualquer coisa e tudo fica com aquele gosto azedo. Não sei, tem um sabor meio de vinagre, de passado. É isso, mas é muito típico, é tradicional aqui e vem lá da época medieval. O vinho sempre foi uma bebida muito apreciada pelos reis, rainhas, pela alta sociedade. E aí, o vinho da maçã era uma bebida das classes mais baixas. E até existe agora uma lei que diz que o Apfelwein precisa ser sempre com valor mais baixo que o vinho. Então tu tem que gostar disso aí pra gente economizar. Precisa. Bebe mais. Eu acho que eu vou tomar uma cerveja. Frozen. Temos aqui o molho verde, que é típico aqui de Frankfurt, muito apreciado por aqui. Isso daqui é batata com cebola e essa daqui é Frankfurter. E pão e cerveja. 7h20 da noite é o horário que começa a lotar. Lá dentro tem aquele espaço que a gente estava, era um jardim de inverno. O que falar da comida? Meu Deus do céu. A salsicha aqui de Frankfurt é maravilhosa. Frankfurter. Molho verde sensacional. Comeria inteiro mais um pote. Tem pratos de 4, 7 até 16 euros. E os pratos chegando na mesa eram bem bonitos. Grandões, né? Muito gostoso, muito gostoso. Daus Schneider. E agora a gente veio aqui na principal praça da cidade, que se chama Römerberg. Como diz o Luiz, não sei por que mudaram o nome, porque até então era tudo Platz e agora Römerberg. A gente aprende que Platz é praça, muda de cidade e vem que agora é o Römer. A gente aprende que prefeitura é Rathaus, aí pega aqui e se chama Römer. Porra, tá ajudando. Römer. Da prefeitura, esse prédio bem bonitão aqui atrás de mim, ó. Essa fonte aqui no centro da praça, ela foi construída em 1542 e aqui, ó, ao redor, a gente tem várias casinhas em estilo enxaimel, mas que também não são da época, não são originais. Elas foram reconstruídas após a Segunda Guerra Mundial. Frankfurt foi uma das cidades mais destruídas durante a Segunda Guerra Mundial. Teve 80% da cidade totalmente destruída. Mas hoje está linda, moderna, uma mistura de moderno com antigo, que faz sim de Frankfurt uma cidade especial. Essa região que a gente começou a andar aqui em Frankfurt é a cidade antiga. Era o centro da cidade e essa foi a área mais destruída. A igreja, a Catedral de Frankfurt, é um prédio lindo, mas que também foi totalmente reformado, reconstruído. Por quê? Porque foi bombardeado durante a Segunda Guerra e, assim como em outras cidades, as torres, ou no caso, a torre da catedral, ela foi preservada, porque ela servia de referência para os pilotos. Aqui, nessa mesma área onde está a catedral, já existia uma construção da era medieval. É um prédio do século XIV. Aqui dentro, muitos, mas muitos, muitos reis foram coroados.
A gente está passando agora pela ponte Eisner. Ela é uma ponte de ferro e desde 1868 ela acaba ligando as duas margens do rio Main ou rio Meno. É esse rio aqui que dá nome à cidade, porque é Frankfurt am Main. E aí, aqui ó, ao redor da ponte, a gente consegue ver alguns dos prédios mais altos da Alemanha. Dos 15 prédios mais altos da Alemanha, 14 deles estão aqui em Frankfurt. Essa é uma ponte só de pedestres e, claro, o que acontece na ponte? Muito cadeado, como sempre. E lá ó, lá atrás de mim, tá o Banco Central da Europa. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. E essa daqui é a Paulskirche, ou a Igreja de São Paulo, e ela representa o berço democrático alemão. Por quê? Porque foi aqui dentro dela que foi formado o primeiro governo democrático da Alemanha. Olha só que legal. Então por isso ela é um ponto turístico muito legal de Frankfurt. Você acaba passando por ela e nem sabe. A gente nem entrou, mas só pra vocês mas saberem. Pra vocês saberem. I was gonna stay in the fight with you. Just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you. Meu Deus, que café da manhã maravilhoso. Mas tem que pedir aquele pra duas pessoas. Custa 23 euros, vem tudo que vocês podem imaginar, assim, um café da manhã delicioso. O croissant aqui, meus amigos, tá rolando. Olha, eu assim, evito pão, mas aqui não deu pra não comer, meu Deus, é muito bom. E o café deles é maravilhoso, é Amelis von Zema. Tá confiante, é isso, o nome vai estar ali embaixo. Ó, agora saiu o sol e a gente subiu aqui na Galeria Hauptbahnhof. Ela é como se fosse uma Galeria Lafayette de Paris, tem 7 andares de lojas. E aqui no terraço tem esse espaço aqui, ó, onde o pessoal vem tomar um drinkzinho, almoçar, jantar, enfim. E olha a vista, com essa vista maravilhosa. A gente, claro, eu no Aperol, o Luiz na cervejitia, ó. E agora deu uma trégua a chuva, então a gente vai correr, porque lá vem chuva de novo. Mas essa daqui é uma boa dica, tá? Subir aqui pra ver essa vista aqui da região central de Frankfurt. Frankfurt é a maior cidade do estado de Hesse e a quinta maior cidade da Alemanha, sendo que são 700 mil habitantes, mais de 700 mil habitantes aqui em Frankfurt, e dos 15 maiores prédios da Alemanha, 14 deles estão aqui e a gente vai subir num deles agora. Bora! I don't wanna waste another night. I just wanna hit the floor. Maybe somewhere I haven't been before. I don't wanna kill the vibe. I don't wanna feel it if it don't feel right. I just wanna break the ice. A gente tá na Main Tower, mais de 190 metros de altura, e a gente tá vendo essa vista aqui, ó, maravilhosa. Dá pra ver toda a cidade, estação de trem, o rio Main, as pontes, é incrível, incrível. Agora o cara já tá falando, vai pra dentro, vai pra dentro. Pra você subir aqui na Main Tower, é 7,50, 7,50 euros por pessoa. Você pode ficar lá quanto tempo o Luiz compra e eu que vejo o preço. É que a gente tava com tanta pressa que a chuva tava vindo. Ela falou, ah, tá vindo um como que é? Um thunderstorm. Falei, vamos arriscar, vamos subir, deu certo. A gente saiu correndo, fez umas imagens lá pra vocês. Vale muito a pena, a vista é muito legal aqui de cima. A gente
para com o elevador a 190 metros, mas daí a gente sobe mais um pouquinho de escada, deve dar uns 200 metros da plataforma onde a gente estava. Pela plaquinha dizia que a gente estava a 200 metros da plataforma, ainda tem mais antena. Mais antena. A antena é colocada só para, né, aquela disputa de altura. A gente está aqui, ó, na Zio, não sei como se pronuncia, mas é um calçadão repleto de lojas, farmácias e tudo mais. Chegamos então aqui, ó, nessa construção maravilhosa que é a Ópera de Frankfurt. Hoje ela se chama Altoper, que significa a ópera antiga em português. E aqui era a ópera preferida de Mozart. Tanto é que de um lado tem a estátua do Mozart, do outro tem a estátua de quem? De Goethe, que é filho de Frankfurt, né? Ele nasceu aqui. Até hoje, claro, acontecem concertos musicais, acontecem peças de teatro e estamos aqui em frente a ela, maravilhosa! Essa torre aqui é a alguma coisa. É a torre medieval, a única, uma das únicas construções aqui de Frankfurt da era medieval. Aqui em Frankfurt, quando a cidade fazia parte do Sacro Império Romano, existiam mais de 60 torres como essa. Claro que elas foram se perdendo, se deteriorando conforme os anos foram passando. Mas elas faziam parte da muralha de Frankfurt, quando a cidade era murada. E ela continua assim, ó, super bem conservada. E como ela merecia mais tempo de observação, o Luiz, que anda olhando pra cima, eu acho, por todas as cidades, de tão apaixonado por rooftops, que ele é, ele olhou aqui pra cima e falou, nossa, tem sobre... É, como que é? Abrelone. Tem, ó, os guarda-sóis lá em cima, com certeza tem um rooftop lá, vamos lá ver. Eu não falo esse termo rooftop. Ah, bar. Tá bom. Com certeza tem um bar. Bar, é, lá no terraço. Viemos aqui, tem esse tal de Flemings, que é um hotel, ali embaixo tem um bar também. E aqui em cima tem esse terraço maravilhoso pra gente ficar observando. Não, e essa mistura aqui, olha só, época medieval com todos esses prédios enormes, super modernos. Praticamente todas as cidades da Alemanha tiveram que se reformar, se refazer, se reconstruir depois da Segunda Guerra Mundial, porque elas foram muito destruídas. E aí, cada uma escolheu, não, eu quero continuar nos moldes que eu sempre fui, né? Nas minhas construções antigas eu quero refazê-las. Frankfurt seguiu o caminho da modernidade. Eu acho que foi uma das melhores, se não a melhor vista que a gente teve, e justamente com bons drinks. Bons drinks, né, amor? Moscou Mu vai fazer um brinde comigo mesmo. Cheers. Prozes. Los Gates. Los Gates. Los Gates. Ele até escreveu pra mim aqui como se diz. Los Gates. Dankeschön. Cheers. You are my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. How it's gonna stay. Chegamos ao nosso quarto. Olá, Luiz. Ó, é bem pequeno, mas super confortável. Aqui tem o cofre, lugar para guardar as suas roupinhas.
E uma vista muito legal. A porta abre por inteiro, mas temos um vidro aqui. E olha só, estamos aqui ó, no centro financeiro de Frankfurt. O nosso hotel fica a 1 quilômetro da estação de trem. Ele é super compacto, o quarto, mas pra gente dormir uma noite tá ótimo, mais do que bom. O hotel é super bem localizado, tem uma decoração muito bonita no hall. O hotel se chama Motel One, é uma rede de hotéis aqui em Frankfurt. Eu super recomendo porque é muito moderno, todos os hotéis são bem localizados. I wanna scream and shout, keep it up all night. I wanna scream and shout, keep it up all night. I wanna scream and shout, keep it up all night. I wanna scream and shout.